Olá, amigos do programa Bushcraft Brasil. Estamos aqui em Uberlândia, Minas Gerais, para mostrar para você aí a FEMEC, Feira do Agronegócio Mineiro. Os lançamentos e as novidades do mercado de agrobusiness nacional. Programa Bushcraft Brasil, já a gente está junto aí com mais notícias diretamente aqui de Uberlândia, Minas Gerais. Vem conosco nesta viagem, programa Bushcraft Brasil.